como chegamos a esse ponto que agora nos encontramos. A nossa sociedade é construída a partir de tecnologia. A agricultura é uma tecnologia, dinheiro é uma tecnologia, domar o fogo é uma tecnologia. Tudo isso nos define como seres humanos e principalmente como sociedade. Nos encontramos aqui tendo construído inúmeras, milhares, dezenas de milhares de tecnologias no passado ao ponto de chegar aqui. E é um processo que não termina tão cedo. A tecnologia não só é inevitável, mas ela é inseparável de nós. Nós somos seres tecnológicos, ao ponto de os nossos estômagos, nossos intestinos, não são mais compatíveis com a comida crua, puramente. Porque de 100 mil anos para cá, nós domamos o fogo, começamos a cozinhar, e a partir daí o nosso microbioma, o nosso intestino se transformou ao ponto de não conseguirmos mais comer comida da selva. Não é mais uma possibilidade, porque nós cozinhamos a comida. É um exemplo extremo, mas absolutamente relevante, na minha opinião, porque demonstra o ponto em que nós somos inseparáveis da tecnologia. Então, se questionarmos se a tecnologia nos define ou se a tecnologia pode mudar a nossa natureza, eu acho que já mudou. Eu acho que é um caminho de mão única. Eu acho que é uma questão de compreender essa transformação, de entender quais são as possibilidades que ela traz, de optar por certas tecnologias e não outras e de entender as consequências delas, basicamente envolve dedicar um tempo maior para entender esse ecossistema, que é algo que eu recomendo. Michel Zappa é investigador de tecnologias emergentes e consultor de estratégia tecnológica. Futurista, em 2011 fundou a Envisioning, focada na identificação de tendências globais, cenários futuros e disrupção tecnológica para governos e corporações. Desenvolve ferramentas que apoiem o processo de criatividade para a aceleração da mudança, acreditando no contributo da tecnologia para um futuro melhor. Investiga de que forma a tecnologia irá impactar o futuro nas áreas da educação, da saúde, do dinheiro e da governança. É responsável pelo módulo de tecnologia na School of Creative Leadership, em Amsterdão, na Holanda, e membro da Association of Professional Futurists e da World Future Society. Fascinado com as tecnologias emergentes, as suas apresentações levam-nos a viajar pelas mudanças que se avizinham e para as quais nos devemos preparar. Os seus trabalhos já foram destacados na revista Wired e também em publicações da Taschen. Eu acho fundamental compreender a natureza da tecnologia, a direção que ela toma, o rumo que ela vem desenvolvendo, e a partir desse entendimento, traçar caminhos de possibilidades futuras. Eu evito antecipar cenários, eu acredito que é impossível fazer isso, mas a gente consegue antecipar certas consequências ou a popularização de certas tecnologias. Mas, em suma, eu acho importante compreender o que está acontecendo. Eu acho importante identificar as tecnologias que possam afetar o seu emprego, o futuro da sua empresa, mas também a direção que essas tecnologias tomam, tal como os efeitos indesejados, tal como a combinação de tecnologia, que é um ponto invisível. Então, cada tecnologia é uma combinação de outras tecnologias. Então, enxergar esses padrões, eu acho que facilita muito a percepção do futuro plausível. Michel Zappa é fã de ficção científica e é fã de mapas. Desta conjugação nasceu a Envisioning. Inspirada pela ousadia da ficção científica, sem medo de errar nas previsões, a Envisioning permite-nos espreitar o futuro. O que está no horizonte? O que vem a seguir? Quais são as tecnologias emergentes? São algumas das perguntas que nos ajuda a responder. Porque muitas vezes a tecnologia pode ser assustadora e tem um efeito tremendo na nossa vida, na maneira como nos ligamos, na maneira como nos movemos, em tudo o que fazemos. A Envisioning é a primeira plataforma inteligente para tecnologia emergente. Combina a visualização de dados com uma pesquisa sistemática.
divide a tecnologia em padrões fundamentais, identificando aqueles a que ela tende a obedecer ao longo do tempo, sendo aplicáveis a qualquer setor e a qualquer indústria. Padrões que modelam a evolução tecnológica, padrões que nos indicam a direção que a tecnologia está a seguir, padrões que ajudam empresas a tomar decisões, padrões que nos mostram o futuro à medida que ele acontece e que nos ajudam a dar o salto da ficção científica para os factos científicos. O instituto que eu criei serve para identificar tecnologias emergentes, mapeá-las, acompanhá-las, documentá-las, avaliá-las, quantificá-las. Então, é de criar todo tipo de metadado imaginável em volta das tecnologias e transmitir essa informação para quem tiver interesse. Então, é o exercício de criar uma plataforma, um banco de dados de inteligência sobre tecnologia. Estamos fazendo isso, porque ninguém fez isso. E existe uma lacuna no mercado, nem no mercado, no mundo, de criar essa inteligência. Eu particularmente pesquiso esses padrões e o que deriva de um interesse pessoal de observar as formas que a tecnologia se comporta com o tempo. Então, aqui no Summit, fala-se muito de transformação exponencial, disrupção, que é um dos padrões absolutamente relevante, mas não é o único padrão. Então, por exemplo, conforme a tecnologia muda exponencialmente, conforme ela se torna mais rápida e mais acessível, você tem naturalmente efeitos indesejados dessa transformação. Então, necessariamente, quando uma tecnologia se populariza, ela traz consequências inimagináveis, tal como o automóvel trouxe o trânsito ou os acidentes. A mídia social acabou afetando eleições e assim por diante. Today, your phone's location will be tracked and recorded. Your email will be monitored. Everything you search for online will be saved and stored. These fragments of your life may seem inconsequential, but when the small pieces are assembled, they form a detailed picture of your private life and habits. You won't have secrets anymore. You may think, I've done nothing wrong, I've got nothing to hide. Or you may believe we need surveillance to catch terrorists. But governments should only spy on us if they suspect we've done something illegal. Mass surveillance treats us all like criminal suspects. And personal data could be used to target political opponents and minorities. We wouldn't accept this offline, so let's not stand for it online. Tell our governments to keep out of our private lives. Let's ban mass surveillance. Sign the petition today. Se nós podemos ser governados por dados, eu acho que já somos, em grande parte, principalmente em redes sociais, mídias sociais. Acho que há uma cultura de tomada de decisão em volta de dados agressiva. A gente não percebe isso necessariamente, a gente não enxerga necessariamente as consequências dessas políticas, mas é em grande parte por esse processo de tomada de decisão por qual as redes sociais, as mídias sociais são tão poderosas. Porque cada decisão de design, inclusive, é tomada na base de dados. A posição dos botões, as cores, o tipo de notificação, essas micro decisões de design, é tudo tomada na base de dados. Testes AB, por exemplo. Um teste AB você faz uma alteração na sua interface, por exemplo. Você faz duas alterações. Uma, o botão é azul, outra é vermelho. E você dá para 50% dos seus usuários o botão azul, para 50% o botão vermelho. E a cor que gerar mais cliques, ou qualquer que seja a otimização, é a cor definida e a cor utilizada. Então, cada vez menos as decisões em aplicações tecnológicas, cada vez menos essas decisões são tomadas na base de opinião ou intuição e cada vez mais na base de dados, ou seja, o que faz as pessoas clicarem, o que faz as pessoas passarem mais tempo na plataforma e assim por diante. Isso tem consequências sérias. Uma das consequências é o crescimento dessas plataformas, porque elas são populares e é reforçado pelo uso dos próprios usuários. Quanto mais usa, quanto mais
engajamento gerar, mais populares elas se tornam. Então, eu acho uma questão de tempo para isso ser utilizado também na democracia, também na tomada de decisão pública, etc. Eu penso que a tecnologia nos serve no sentido de nos libertar e dar-nos mais tempo para ocuparmos a nossa atenção naquilo que realmente interessa. Muitas vezes não é isso que acontece, mas eu penso que, por exemplo, no caso da minha área de negócio, da política, eu penso que a tecnologia vai dar aos políticos a capacidade de poderem pensar cada vez mais estratégia, cada vez mais a longo prazo, cada vez mais aquilo que de facto impacta na vida dos nossos eleitores e menos preocupados com o dia-a-dia da gestão corrente, que isso, a inteligência artificial, as novas tecnologias poderão colmatar de uma forma muito eficaz. Eu costumo dizer que 80% das minhas decisões e da minha atividade enquanto autarca irá rapidamente desaparecer nos próximos anos, porque passam a ser decisões que caberão a outras entidades, nomeadamente a inteligência artificial, que serão capazes de regular o trânsito, de regular a recolha dos resíduos sólidos urbanos, regular a utilização ou não a utilização de equipamentos públicos, de uma forma completamente transparente, regulada, e permitirá a um autarca como eu, a um político, libertar 80% do nosso tempo para olhar para aquilo que interessa às sociedades, que é pensar o futuro, é dar esperança, é motivar, é inspirar as sociedades a construir um mundo ainda melhor do que aquele em que nós vivemos. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Hoje, de facto, as redes sociais, toda a tecnologia, colocam-nos completamente expostos, mas saibamos nós utilizar essa tecnologia e podemos garantir um lado privado e um lado público. E é isso que nós temos que aprender a viver com esta tecnologia, com estas novas formas de comunicar e garantir que aquilo que queremos que seja privado, que se mantenha privado, e aquilo que queremos que seja público, se mantenha público. E, portanto, eu convivo bem com isso, não sou daqueles que colocam todos os males do mundo nas redes sociais, nas novas tecnologias, naquilo que as novas tecnologias podem dar. Antes, pelo contrário, eu vejo como uma nova forma de comunicação que nos aumenta a responsabilidade, porque nos aumenta os níveis de exposição, torna claro aquilo que nós estamos a fazer, mas, por outro lado, nos dá garantias de que nós podemos ter um mundo e uma esfera privada que é a nossa família, os nossos amigos, e esse é outro mundo que nós não queremos que seja devassado. E por isso eu acho que conseguimos viver bem nessa dicotomia saudável entre aquilo que queremos que seja público e aquilo que queremos que se mantenha na esfera privada. O que eu acredito importante para a liderança, tanto de órgãos públicos quanto particulares, diz respeito à compreensão das tecnologias emergentes. É uma resposta muito ampla, é difícil detalhar porque varia de contexto a contexto, mas de grosso modo, enxergar as tecnologias possíveis, as já existentes, mas também as futuras, é absolutamente fundamental. Eu acho que só a partir dessa compreensão que melhores decisões possam ser tomadas. Principalmente porque eu acredito que há um ruído muito grande em volta de certas tecnologias-chave. Então, fala-se muito de inteligência artificial, machine learning, mas assim, não passa de um algoritmo de tomada de decisão, que é muito mais burro do que as pessoas pensam. Então, claro que ele tem uma capacidade tremenda dentro de certos parâmetros, dentro de certos tipos de desafio, a inteligência artificial realmente é extremamente capaz. Mas não é a mesma coisa que a inteligência de um ser humano, longe de. Então, esse ruído sobre carros autônomos, sobre drones, eu acho que essas não são necessariamente as tecnologias mais importantes. Eu acho que existe muita coisa que permanece relativamente invisível, que as pessoas não percebem necessariamente as consequências disso e que vem acontecendo de forma quieta, de forma discreta. E eu acredito que líderes, de novo, tanto na esfera pública quanto particular e acadêmica, têm como responsabilidade compreender melhor essas tecnologias e suas consequências.
Existe um paradoxo sobre a produtividade, que diz que conforme a sociedade se torna mais produtiva, que é o que ela vem, que é o que vem acontecendo, o ser humano não passa a ter mais tempo livre. Muito pelo contrário, o tempo livre permanece mais ou menos o mesmo e talvez diminua com o tempo. Então, a tecnologia não nos liberta de nossas necessidades, ela simplesmente nos torna mais produtivos e mais ocupados. Isso tende a acontecer sempre. Mas existe também uma questão importante sobre... A gente fala sobre os robôs tomando nossos empregos como se fosse um cenário futuro distante. E eu discordo um pouco com essa visão. E eu cito como exemplo, vamos lá, agências de turismo. As últimas vezes que eu comprei uma passagem aérea, eu comprei diretamente na linha aérea, ou no máximo com um site intermediário. Dificilmente utilizo um agente hoje em dia para comprar passagens, por exemplo. Esse é um exemplo de desintermediação. Não é um robô, mas é uma plataforma que possibilita a eliminação de um intermediário. E isso tende a acontecer em todo lugar. Uber é exemplo disso, Airbnb é exemplo disso. Muitas das tecnologias que nós tanto elogiamos, tem como papel essa desintermediação. Só que quando isso acontece, é importante prestar atenção em para onde vai esse ganho. Então, se eu estou gastando menos tempo ou menos dinheiro sem contratar um intermediário, quem é a entidade, qual é a entidade que está recebendo esse tempo, esse dinheiro em troca? Porque essas entidades tendem a crescer muito rápido, com muito poder. Vide Uber e Airbnb, por exemplo. Então, há sempre uma troca. Eu acho que quando a gente fala de robôs como algo distante, é um pouco traiçoeiro, porque a gente não está enxergando o que já acontece. Então, não é o robô que vai fazer o seu trabalho. O seu trabalho vai desaparecer porque ele não vai ser necessário, porque haverão sistemas que preenchem a mesma função, sistemas tecnológicos que preenchem a mesma função na sociedade. Num mundo que se move cada vez mais rápido e em constante mutação, a BTI promove o Lisbon Investment Summit, onde visionários se juntam para desenhar o futuro e inspirar a mudança. It's very important to understand what is our purpose, and it's very important to have a community. And I think Lisbon Investment Summit is this community. Community of fellow entrepreneurs, of investors, of partners. We have investors and corporates and entrepreneurs, talented people everywhere. And there are a lot of differences in this, right? So the way we present ourselves, the way we talk on stage, the things we care about, the things we know and that we talk about. But I really enjoy, to a certain extent, thinking about also the things that we have in similar. So the commonalities that we all share. We talk about unicorns and fantasies and money, but I think what is most important is to understand that what makes us human, and that we all need to have really honest relationships, even when it comes to business and to make money. Collaboration starts off with relationship. A relationship needs a kickoff. And Liege being a networking point, where intersection of startups, corporates, innovators, and investors that can spark this first connection towards collaboration. You cannot just copy a system and think innovation will happen. And what we realize, it's community actually behind what you have is the mindset, the knowledge. It's the community only that will make you believe in what you do. We designed this event to be really the gathering of a community that is building for the last 10 years and that has come to this stage. We don't want it to be a big event. We want to be human scale, because we need to have these face-to-face and personal relationships to build trust and to go this hard way together. Eu acho que, por definição, ninguém está pronto para o choque do futuro, porque se você está pronto, não é chocante. Então, tudo aquilo que choca é aquilo que você não está pronto. Mas o choque do futuro, do meu ponto de vista, ou melhor, por definição, é a taxa de transformação ser tão veloz que você não dá mais conta de se adaptar à realidade. Então, isso foi
citado ou nomeado por Alvin Toffler, um futurista americano, nos anos 60, que identificou que o mesmo efeito que algumas pessoas sentem quando viajam para uma cultura diferente, o sentimento de desorientação, de confusão, essa sensação está se aplicando cada vez mais em casa, sem sair do lugar, porque o futuro está acontecendo numa velocidade cada vez mais rápida e a nossa capacidade de acompanhá-lo torna-se cada vez menor. Então, todos nós sofremos com um pouquinho de choque do futuro. Eu estou tão pouco preparado quanto qualquer outra pessoa. Eu só tento acompanhar as mudanças um pouquinho mais de perto. Eu acho que uma solução é se jogar na tecnologia, de experimentar, de testar, de aceitar você ser um beta tester perpétuo e aceitar que nem tudo funciona perfeitamente e que terão arestas e pontas meio soltas, naturalmente, mas isso faz parte de você viver na ponta da tecnologia. Eu espero que a tecnologia nos sirva para o bem e que a gente saiba utilizá-la de maneira responsável, de tal maneira que melhore a qualidade de vida das pessoas. Eu acho que tem grandes órgãos internacionais se preocupando com isso. A ONU tem suas metas, a própria Universidade da Singularidade tem seu próprio conjunto de metas de como utilizar a tecnologia para trazer melhorias para a sociedade. Eu também acho que as coisas nunca estiveram tão boas quanto elas estão hoje, em termos tecnológicos, sociais, em termos de saúde, em termos de educação. É muito fácil se apegar aos problemas, porque eles são muito evidentes, mas é difícil reconhecer o quanto que já tem melhorado e o quanto que nós temos de legado tecnológico que já se manifestou e que já trouxe aumento de vida. Nós vivemos mais, vivemos melhor, comemos melhor, nos educamos melhor. Isso já vem acontecendo. Então, acho que a parte mais importante é reconhecer que já está melhorando e não se apegar demasiadamente aos problemas. Resolver os problemas, mas com objetividade. Não ficar preso neles como se fosse o apocalipse.